Yu-Gi-Ohistas, tudo bem com vocês? Ah, aqui eu olho para mais um vídeo, meus amigos, de Yu-Gi-Oh! Duel Links. Galera, seguinte, eu já quero mostrar para vocês aí decks utilizando a Barone. Sei que tá um pouquinho tarde para fazer isso, mas antes tarde do que nunca, não? Enfim, Barone é uma carta poderosíssima, muito conhecida pela galera do card game, uma carta que já valeu muito dinheiro e hoje já se encontra num preço mais acessível. Porém, de qualquer forma, ela chegou no Duel Links numa skill esquisita que eu vou apresentar para vocês, mas ainda dá para encontrar alguns decks poder utilizar e brincar com ela. Então deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, clica no sininho, parceiro, e não esquece que é vídeo todo dia 10 horas da manhã e live sempre quando a gente pode, a partir das 8 horas da noite, seja lá no Capitão Joga ou naquele site host que a gente não pode falar o nome. É, acontece simultaneamente, nos dois lugares. Tô ao vivo nos dois lugares ao mesmo tempo, tá bom? Vamos começar. Bem, tamo com o primeiro deck aqui na tela pra vocês, mas primeiro vamos falar um pouco sobre a skill, já que todos os decks vão usar a mesma skill, e esse é o problema da Barone no Duel Links. Primeiro, vamos conhecer ela e entender o porquê ela é uma carta tão absurda assim. Ela é um sincro genérico de nível 10, então qualquer deck que faça sincro vai tentar chegar a um sincro nível 10 pra poder utilizar ela, principalmente no card game, né? Só que no Duel Links tem uma skill que trava ela e isso impede dela brilhar igual brilha no card game. Mas, vamos lá. A Barone de Fleur, ela é um monstro que possui um efeito simples. Uma vez no turno, você pode escolher um card no campo. Destrua. Então ela dá uma pipocada de graça todo turno ali, de boa, sem problema. A questão é que ela possui um efeito adicional, que é um efeito rápido, que uma vez enquanto ela estiver de face pra cima do campo, então ela não consegue utilizar isso sempre, você pode negar a ativação de uma carta, seja ela mágica, armadilha ou efeito de monstro, e se isso acontecer, destruir essa carta. Então ela tem o que a gente chama de Omni-Negate. Ela pode negar qualquer coisa, né? Só que em contrapartida, ela só pode usar isso uma vez de face no campo. E ela possui um efeito para resolver esse último problema, que uma vez por turno, durante a fase de apoio, você pode escolher um monstro de nível 9 ou menos no seu cemitério e devolva a Barone pro extra deck. E se isso acontecer, você ressuscita esse monstro. Quer dizer, uma carta extremamente boa. Ela vem pro Duel Links, com certeza mudaria muita coisa no jogo. O porém é que ela veio de uma maneira torta para essa muita coisa não mudar, que é através da skill aqui, Lírio Branco Nobre, que essa habilidade você pode ser usada uma vez no duelo, só pode ser ativada se você controlar o Chevalier de Fleur em campo e seu oponente controlar algum monstro. Aí você ativa a skill e cria a Barone no extra deck. Essa aqui que tá na tela pra vocês é uma versão de Criston do Drapion Reload, tá? Lembrando que ele precisa fazer o Chevalier pra chegar na Barone. Ele mandou até dois replays aqui, mas só um vai entrar no vídeo. E Criston, se eu não me engano, é um dos melhores decks pra utilizar a Barone, né? Então vamos ver aqui como é que foi esse replay que o Drapion Reload mandou pra gente. Bora lá. O nick dele é Farofa. Adorei. Tá bom, vamos ver como é que ele fez aqui a nossa Barone. O cara começa jogando, que facilita, né? Então ele precisa fazer a Barone de maneira mais ofensiva. Tá, pegou ali um deck de... um deck de Cyberso, né? Não fez muita coisa. Tá, o reciclador jogou um bicho ali pro cemitério. Deu a regular. Pegou o gatilho rápido. O gatilho rápido é interessante porque... um outro problema também é que o Chevalier de Fleur ele exige um regulador específico para ser feito, que atrapalha um pouco. Aqui ele já resolveu isso já fazendo um Chevalier. Tomou um buraco sem fundo e ela negou o buraco sem fundo, mas tomou uma rota e usou lança para proteger. Legal. Gastou um monte de coisa para poder fazer essa play. Skill criou lá no deck a Barone. Trouxe ali um bicho, destruiu, vai trazer um regulador 2 já. Trouxe já o regulador 2. Então temos Barone em campo. Ele já tem mais uma carta setada ali. A Barone entrando aí. Barone forçou a carta baixada, a Snatch Backdoor, ela pode negar, sem problema nenhum. E já gastou o negate dele, né? Bateu. Talvez não precisasse negar, mas tudo bem. Bateu ali, trouxe... nossa, legal, porque ela volta, traz o bicho, né? E depois o cara aqui pode fazer talvez ela mais uma vez, né? Vamos ver como é que vai se desenvolver isso aqui. Tá, mudou o nível. Puxou. É, teria que ter um bicho 7 no cemitério pra ela puxar e fazer o sincro, né? Eu não lembro se ele faz. Se ela faz sincro. Se ela faz qualquer tipo de sincro ou só sincros máquinas, eu não lembro direito. Tá. Ah, fazer um link 3 ali, fez o cold. Tá. Buscou esse netback doll, cara. Gostou dessa cara. Ah, nossa, essa versão antiga do deck. Curioso. Tá, baniu, buscou ali. Tá bom. Você vai se invocar, destruiu, trouxe um bicho 3 ali, invocou outro bicho, fez o Trishula. O Trishula entra banindo 3, vai tentar trocar o bicho ali, mas não dá muito bom não, porque não dá algo. Pô, legal, legal. Barone fez o papel dela ali, até achei que ele ia invocar Barone de novo, mas foi ótimo.
Vamos lá, estamos aqui com um deck que eu não sei dizer exatamente o que é, mas tem uns reguladores doidos aqui, tem um ressonador também. E esse é o deck do Yazi, né, pra invocar a Barone aqui. Uma coisa meio estranha. Mas tudo bem, vamos ver aqui como é que foi MD Scoming, entendi. Vamos ver como é que foi a subida dele aqui, que tá uma coisa meio estranha. Tá utilizando isso aqui, tem teleporte, olha que loucura, eu esqueci que a teleporte tava no Goblinks. Bora, vamos lá. Aí pegou até um cara que quase subiu na ranqueada, interessante. DDD. Tá bom, vambora. Vamos ver o que ele vai desenvolver ao redor aqui. Regular, né? Claro, porque o gatilho rápido vai fazer o papel aqui. Ele vai ter que jogar. Interessante isso aí. Vamos aqui, discípulo. Já botou um bicho pra travar o cara lá. Chevalier. Olha que louco, coisa louca! Ele colocando a Ibli lá, ele conseguiu dar um turno 1. A Barone, que doideira, cara! Nossa, estratégia legal essa aqui. Vamos lá. E temos a Barone aqui no campo. Tá bom, vamos lá, vamos ver o que ela vai fazer aqui agora. Tá, não fez nada. Fazer um link 2 aqui, que é o espadachim. Negate. Vai negar e vai torcer pra que a última carta não seja nada fatal. Caraca, maluco! Eu achei o deck do cara estranho, mas funcionou pra caramba, mano! Boa, Yas, boa! Ok, esse aqui é o deck do Pedro Galway. Também um pouco esquisito, mas tem umas coisas aqui diferentes, aqui como Flor... Não Flor Synchron, mas tá usando esse cavalo também. Tá usando o Lobo do TG. Tem um pouquinho de tudo aqui, mas parece mais organizado que o outro que a gente viu, né? Ele tá falando que essa build é uma M. O Flor Synchron tem dois Flor Synchron aqui, né? Tá bom, vamos ver como é que foi esse duelo do Pedro Galway mostrando a Barone. Bora, vamos lá. Ele joga em segundo, né? O que favorece fazer a Barone com mais facilidade. Mas o Yazi resolveu isso muito simples. Botou um bicho lá no campo do cara. Legal, legal, genial. Tá, Mago Negro. Beleza, vamos acelerar um pouco aqui. Vai, invoca daqui, invoca dali. Tá, passou. Tá bom, bora. Regular. Segredos de magia. Tá, fazer um Mago Negro já de fusão agora. Beleza. Os Magos Negros estão em campo. Pegou o Flor Synchron. Tá bom. Ah, o cavalo pode entrar. Fez o Chevalier facilmente. O Flor jogou mais um bicho, né? Que é o outro bicho, tá? Temos Barone de maneira bem simples no campo. Vai lá, forçar a carta baixada. Uma alma, nem bateu, esperou. Expandido ali, deu efeito. Negou a ativação do efeito, cara, isso foi cruel, hein? Mas ele vai trazer o Mago Negro e a Maga Negra pro campo, tá? Um ataque de magia negra, destruiu, mas não passa da Barone, beleza. Ó, a Barone destruiu mais uma carta, bateu. Legal. E quitou. É. O deck também fez a Barone de maneira bem simples ali, né? Se aproveitando o efeito do Flur Synchron ali. Legal. Vamos lá, deck do Maison aqui de Flur, né? Um pouco parecido com o do Pedro Galway, mas o do Pedro Galway também era parecido com o do Yaz, né? Parece que a gente teve ali uma linha evolutiva, de certa forma. Mas o que é interessante aqui que eu vou falar. Esse deck aqui de Flur, né? Que usa esses guerreirinhos aqui, junto com o cavalinho que faz fusão, e usa também a Centauro Mina. Esse deck devia ter a Barone no extra deck preso como skill. Aí beleza, podia travar um pouco mais o deck ali pra deixar ele um pouco mais engessado. Mas ele é um deck que flui, faz umas plays honestas, né? Não é roubado. E com a Barone no extra deck, seria a possibilidade do deck ser roubado no sentido de fazer umas plays fortes, né? É o que não acontece, né? É a Barone, mas a que custo? Enfim, vamos ver aqui o duelo do Maison aqui utilizando a Barone em uma versão de Flur. Bora, vamos lá. Olha... Tá, joga em primeiro, né? Eu não sei que ele seja igual o Yazi, que jogou um bicho lá pro cara lá, mas isso não vai acontecer. Tá, só passou. Tá bom. O cara passou 3. Ô, deckzinho nojento. Tá, o cara preferiu fazer Artemis? Um jogadinho estranho. Vamos lá, vamos ver se vão ter Barone aqui. Tá, cavalinho das floral aqui, beleza. Peixe-fusão. Centauro Mina. Vai colocar mais um. Regular. Tá, jogou fora. Temos a Flur Synchron aí. Desceu mais um, vai dar skill. É, vai ter Barone aqui. Tá bom. Forçou uma carta, que é a... Ah, deixou acontecer. A gente cai lá. Pegou outra pra mão.
eu não quero gastar um negate ainda. Centauro Mina pode negar uma carta, legal. Só que baixa de novo. Ele tenta dar o Paleozoica ali no final, negou. Legal. Bateu. Agora fechou o caixão pra barão. É. Legal. Estamos aqui no deck de Velocidade Roid, e o cara colocou aqui que o oponente ajudou ele. Cara, esse aqui acho que seria um bom deck pra conseguir utilizar a Barone. Essa versão dele aqui tá usando muitas cópias dessa carta aqui, mas é por uma questão de ter que passar pela Chevalier pra fazer a Barone. Se você tivesse a Barone limitada a um, igual o Asa de Cristal aqui, seria uma coisa mais atrativa, né? Aí esse deck não conseguiria utilizar, né? Ou usa a Barone ou usa o Asa de Cristal. É, que no caso ele poderia brilhar em outros decks. Enfim, é muito estranho essa skill. De qualquer forma, vamos ver aqui o replay do Oligarch King. Vamos lá, tá. Eu jogo em segundo, que facilita a skill, né? É mais prático, né? Infelizmente a skill. Se precisasse controlar só o Chevalier, o cara só passou. Tá, baixou duas também. Acho que as coisas. Opa, um Red Eyes aqui. Tá. A animação é diferente, né? Tá. Repressão roubou o bicho. Roubou o bicho 9. Alwinian, tá. O escorpião não vai conseguir dar especial. Roubou o bicho. Pelo esse cara aí. Invocou. Tributou. Trouxe um 3. Fez um coisa ali. Vai comprar uma carta. Tá regular de novo. Pegou o Fuller Synchron. Já deu a normal, né? Então não vai conseguir fazer. Não, mas eu consigo dar especial a partir desse cara. Tá, vai tentar catar uma cartinha ali. Pegou uma repressão. Bateu e não consegue atacar com esse cara aqui. Passou o clube. É. É. Agora faz o Fluence Synchron. Ué! Pô, mané, você teve coragem de mandar esse replay pro bicho, cara. Teve coragem de mandar esse replay pro bicho, cara. Pô, sacanagem isso, mano. Porra. Fico passando tudo esperando o bagulho acontecer, pô. Só vou deixar pelo meme, só vou deixar pelo meme. Ai, mas não façam isso, galera. Meu Deus. Pior que era o deck, eu achei que poderia ser o melhor fazendo, mas acho que o melhor é Crimson, pelo que eu pude ver, já que o Roid aqui foi uma play meio. Um duelo extremamente forçado, né? Bem, galera, esse é o vídeo de hoje. Quero muito contar com o seu like aí embaixo, com a sua inscrição no canal, ver se ela tá ativa ainda no canal. E não esquece ainda de clicar no sininho, que assim você recebe notificação todo dia aí no seu celular aí, no seu e-mail, enfim, qualquer lugar aí, no seu... Você sabe, né, que você recebe notificação, sabe? Então, é lá. Enfim, todo dia 10 horas tem vídeo e as lives são a partir das 8 horas da noite lá no Capitão Joga. Ou ainda naquele site roxo lá, simultâneo, tá? Enfim, galera, seguinte, sobre a Barone, infelizmente ela está presa numa skill ruim. É uma skill ruim. Diferente do Avra Max, que é esse skill é boa, só que o modo de você acessar o Avra Max é ruim. Parece que a Konami, ela sempre... Ela nunca consegue fazer um negócio maneiro, tá ligado? Fico imaginando como é que vai ser a skill pra trazer o Zeus agora. Porque se o Avra Max e a Barone estão presos em skills, o Zeus também virá preso em skill, tá? Então eu espero que a skill dele seja meio termo. Seja uma skill boa pra alguns decks, mas não pra todos, talvez, obviamente, mais pra coisa de Axie. E que seja, de certa forma, ainda fácil chegar nele, né? Enfim, ele ainda precisa de errata pra chegar no Duel Links, né? Mas ele vai chegar, cara. Vai chegar. Enfim, coloca nos comentários o que você acha ou desacha disso tudo. Tem outros dois vídeos aqui do outro lado. Escolhe um deles e continua aqui no canal. Valeu, tamo sempre junto. Fui!